E aí, mano, só de boa. No vídeo de hoje aqui é uma atualização do Executor Delta. Ele lançou a atualização aí dia 25/9, tá? Foi alguns dias atrás aí, eu demorei um pouquinho pra gente conseguir fazer essa atualização aí. E ele atualizou e trouxe algumas mudanças novas, como, por exemplo, você não toma mais ban, ele corrigiu os bugs de travamento, ele aumentou o desempenho e atualizou pra versão 5.9.3 do Roblox aí. Vocês vão clicar aqui no link da descrição, passar pelo link Vertais e baixar ele aí bem rapidinho, tá, mano? É bem simples, tá? Vocês vão clicar lá no link, passar pelo link Vertais, vocês vão cair nessa página bem daqui. E é bem simples entrando nessa página, tá? Vão clicar aqui em download, mano, quando vocês entrarem na parte dela, e ele vai aparecer aqui, download Delta for Android, tá? Ele teve algumas atualizações, ficou até um pouquinho mais bonito. Vamos clicar aqui em download for Android, bem onde tá, em cima da minha webcam, e como vocês podem ver aqui, ele já vai te mandar pro Mediafire Delta 5.9.3, vamos baixar ele e instalar ele. Eu recomendo vocês desinstalarem qualquer Roblox que vocês tenham instalado aí, tá? Porque, mano, vai dar conflito se você tiver algum Roblox instalado, provavelmente vai dar falha quando você baixar, então desinstala qualquer tipo de Roblox que você tem aí instalado. Bom, instalou ele aqui, vamos abrir ele, mano, e vocês vão logar na sua conta. Eu recomendo você logar numa conta secundária, beleza? Ó, vamos abrir ele bem daqui. Roblox, ele vai abrir, mano, como se fosse um Roblox normal, tá? Mas quando você entrar dentro de um jogo, ele já vai aparecer a GUI do próprio executor e você vai estar conseguindo executar ele aí. Ele tem key aí, colocaram key nele, né? Mas é bem rapidinho de passar, eu vou estar ensinando vocês. Olha aqui, eu recomendo vocês criarem uma conta secundária. Vou estar entrando numa secundária aqui e bora nessa executar alguns scripts. Bom, tô entrando aqui no Bloxfruit, espero que ele realmente esteja mais otimizado, né? Porque eles falaram que melhoraram a otimização. E agora em pouco eles arrumaram alguma atualização, né? Porque você não conseguia entrar em alguns jogos, mas eles atualizaram e está funcionando perfeitamente, velho. Vamos entrar aqui no Bloxfruit, esperar ele carregar aqui. Quando vocês entrarem no jogo, ele já vai aparecer na sua tela. Só tem que esperar o jogo carregar, beleza? Bom, apareceu aqui. Como vocês podem ver aqui, vocês vão precisar de uma key, né? Bem-vindo de volta para pegar o Delta. E é bem simples. Para vocês pegarem a key, vocês vão clicar aqui em Receive Key. Ele vai copiar o link dela. Vamos estar colando ela no navegador. Bom, coloque aí no navegador de vocês. Vocês vão clicar aqui em download Delta, vão continuar aqui, né, e pegar a key é de um checkpoint só. Bom, pra pegar a key é bem simples, entrando aqui no link Vertais, vão apertar em Free Access with Ads, né, descendo ali embaixo, vão clicar aqui embaixo e passar por esses anúncios aqui, mano. Pra passar por esses anúncios é bem simples, vão clicar aqui que tá interessado, né, ele vai abrir um link aí na sua aba, pesquisar aqui por gaming, né, aperta ali e ele vai abrir basicamente aí um anúncio em outra página aí pra você, tá bom? Você pode fechar ela e abrir uma nova guia e esperar aqui nessa nova guia 10 a 15 segundos pra liberar a key ali do link Vertais, beleza? Bom, vamos ver aqui que já passou, pesquisando, ele vai começar a gerar essa bolinha aqui, quando ele girar ele vai ficar preto aqui nessa outra, como vocês podem ver, e vamos pegar a key aqui, que é só clicar em Get Website e passar pela key, véi. Bom, passando pela key, ele vai aparecer isso daqui, criar a sua key, vamos continuar, ele provavelmente deve abrir algum anúncio, então você fecha aí, e como vocês podem ver, ele pegou a key aqui pra mim, mano, vamos copiar a key e colar lá aonde ele tava pedindo, e já vai liberar pra gente conseguir executar os scripts, beleza? Bom, já entrei aqui no jogo novamente, mano, quando você tiver ela copiada no seu Ctrl-C aí, né, ele já vai colocar a key automaticamente aqui, e como vocês podem ver, ele já carrega o hub aqui na direitinha, tá bom? Mas você pode vir aqui nas configurações e tem várias configurações que você pode colocar aqui, né? Como, por exemplo, o auto-execute, tem o auto-close, o sync, console e várias outras configurações aqui pra você entrar no servidor vazio, ó. Small server, reentrar no servidor, pra você executar scripts. Você pode vir aqui na aba do jogo, ele mostra o FPS, o ping, e você pode clicar aqui em executar do clipboard ou executar normalmente, né? Que aí você tem que colar ele aqui. Eu vou estar pegando um script aqui e executar pra mostrar pra vocês. Copiei aqui, executar do clipboard, vamos ver se ele vai carregar, tá? Clicou ali no xizinho, ele vai ficar aqui em cima, né? Esse quadradinho que você pode abrir e fechar onde você quiser. Bom, carregou aqui o hub, tive que pegar aqui ele bem rapidinho, mas ele vai executar aqui na minha tela aqui. Bom, o jogo deu uma travadinha aqui, eu vou conseguir farmar qualquer item que eu quiser, vou conseguir farmar level. Carregou aqui, hang hub, eu posso vir aqui na main, vou botar aqui, selecionar minha arma, combate. Esse hub aqui é um pouquinho lagado, né, mano, de ping, mas ele funciona, tá? Ó, level farm, start auto farm, ele já vai começar a farmar pra mim, pegou a quest aqui e vai começar a farmar, tá bom? E bom, rapaziada, é esse atualizado aí, usem com sabedoria. Fico com Deus, até o próximo vídeo. Valeu, falou.